What will it take? Why the way up and down? I'm losing ground. Pretender, tell me what to believe. I ain't got a sweet tooth for lying. Spender, show me how to succeed. My wallet is spreading thin. Oh, ooh, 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 what to do? I am me and not you. Ooh, ooh, what to say? Please make the strain go away. Tender. How many right turns to reach some kind of goal? How many dressing up for me to play some ball? Seasons change, still the same range. What will it take? Tell me why the way. Up and down, I'm moving around. Pretender, tell me what to believe. I ain't got a sweet tooth for lying. Expander, show me how to succeed. My wallet is spreading thin. Oh, ooh, ooh, what to do? To say, please make the strain go away. Gente, prontinho, olha só que maravilha, gente, nossa comida caseira aqui já está tudo prontinho, né, gente, acabamos de fazer tudo, graças a Deus. Aqui vocês estão vendo agora o churrasco, gente, a carne que tá assando, né, a gente vai assando carne, vai assando frango ali, é o horário do almoço inteiro, né, gente, pra sempre ter frango fresquinho, carne fresquinho, sai uma remessa de frango, uma remessa de carne, a gente vai colocando outra, né, que maravilha de Deus, gente, e olha essas marmitas, que maravilha, olha que capricho essas marmitex, gente, o pessoal vem de longe buscar essas marmitas, né, a gente faz com muito amor, com muito carinho, com muita dedicação, né, gente, e o cliente sente quando é feito com muito amor, com muito carinho e no capricho, né, gente, a gente pensa ali na montagem da marmita e montar bem, pra ela ficar bem apresentável, bem bonita, né, gente? Que maravilha de Deus, né? E tá compartilhando um pouquinho com vocês aqui, a cada vídeo, a cada vlog, é muito bom. Essa rotina é corrida, gente, né? A gente fica ali desde as 5 horas da madrugada, fazendo essa comidinha caseira. Mas o resultado é esse aqui, que vocês estão vendo, né? Hoje eu tô compartilhando aqui com vocês esse almoço já prontinho, né, rapidinho aqui, mas sempre tem vídeo, tem vlog aqui no canal, né, gente, mostrando passo a passo, a gente fazendo esse almoço delicioso e caprichado. Espero que vocês estejam gostando, né, gente, dessa nossa realidade, que aqui é a nossa rotina de todos os dias, é a nossa vida real, né. Ó, pra vocês verem aqui, ó, o arroz. Fiz 3 panelas de arroz ali, gente, olha que arroz sai branquinho, sai soltinho, a gente faz tudo na medida, a gente tem medida pra fazer tudo, medida de tempero, medida do, a gente pesa tudo, medida de água pra fazer esse arroz, né, a gente pesa ali o feijão, depois em seguida a gente pesa ali os temperos, né, o alho, o sal, pra gente saber a quantidade de tempero que a gente tem que colocar ali, pra quantidade de comida que a gente vai fazer, né? E o resultado sempre é esse aqui que vocês veem aqui, ó, né? E agorinha, gente, eu tô lá em casa, agorinha vamos correr pra nossa rotina de mamãe, de dona de casa, vamos cuidar da nossa casinha, vamos cuidar do nosso lar. E é isso aí, gente, né? Eu vou deixar uns takezinhos passando aqui e agorinha a gente já se fala lá em casa, né? Porque aqui a minha rotina é assim, gente, todos os dias. É, meio período eu tô aqui no trabalho, né? E meio período depois, na parte da tarde,
É, eu vou cuidar da casa, cuidar do lar, né? Fazer o que tem que fazer em casa. E de manhã a gente tá aqui, né, gente? Na atividade, né? No nosso ambiente profissional, né? Cuidando aqui do nosso trabalho. Empreendendo, gente, né? Já estamos nesse ramo do empreendedorismo já tem bastante tempo. Graças a Deus. E Deus tem nos abençoado, tem nos dado ânimo, né? Porque empreender, gente, não é fácil, né? Mas é como eu sempre digo, né? Deus nos dá saúde, Deus nos dá ânimo, força e perseverança, né, gente? Pra gente lutar, pra gente batalhar todos os dias. E a gente agradece, né, gente, pelo nosso trabalho, pela saúde, pela vida. How many mountains? Gente, já damos aquela pausa que vocês sabem que eu dou lá na frente, né? Após o almoço, após aquela minha rotina. E o que eu vou fazer agora, gente, vou levando vocês comigo ao longo desse vídeo, né? Eu vou agora, gente, aproveitar que deu um tempinho lá e vou dar uma organizada aqui nos quartos. Vim correndo pra cá, ó. Ainda tô com o avental, ó, sapatinho, tudo. Então, vou aproveitar esse tempo, gente. Eu vou arrumar as camas, porque as camas tá todo bagunçada, tanto do quarto das crianças quanto meu. Aí, gente, agora na parte da manhã, vou arrumar a cama, ó, pra vocês verem como que tá, gente. Olha aqui, ó, a cama tá toda bagunçada ainda. Vou esticar o lençol. É, hoje não vou precisar trocar a cor de cama, né? Vou arrumar os travesseiros tudo direitinho aqui, ó, tudo arrumadinho. Passar um paninho lá no espelho, né, do guarda-roupa. Passar um paninho com álcool. Eu já tô com o paninho aqui, gente, ó. Aí o álcool tá aqui, ó, o vidrinho. Então, vou ir no piso, gente, eu vou passar um pano. Vou pegar o pano com o rodo, vou fazer uma aguinha de sabão e vamos limpar o piso, passar um paninho, né? Porque aí, gente, eu conseguindo arrumar os quartos agora, na parte da tarde, eu vou dobrar a roupa e passar a roupa. Olha aqui atrás de mim para vocês verem. Olha isso, gente. Olha o tanto de roupa que tem aqui, ó. Essas roupas aqui, ó, tem que organizar, separar, passar, dobrar, guardar. Muita roupa, né, gente? E lá no varal ainda tem mais para recolher, lá na lavanderia. Só que o tempo aqui hoje tá meio nublado, tá meio fechado, então, até eu vim pra cá, né, depois das 2 horas, pra mexer com as roupas, que eu vou mexer só na parte da tarde, as roupas lá já, com certeza, já vai ter secado, né? Aí eu já recolho da lavanderia, trago tudo pra cá, e a gente faz serviço tudo só de uma vez, né? Então é isso aí, gente, espero que vocês estejam gostando. Vambora, né? Organizar esses quartos. Vamos organizar aqui, depois nós vamos lá pro quartinho das crianças. E à tarde, vamos dobrar roupa, organizar roupa, passar roupa e organizar os guarda-roupa, tudo direitinho, né? Então, isso aí, gente. Vambora. How many mountains to get some confidence? How many debates to earn some tailwind? The years pass, I'm still the same. What will it take? Why the wait? Up and down, I'm losing ground. Pretend to tell me what to believe. I ain't got a sweet tooth for lying. Spin to show me how to succeed. My wallet is spread. What to do? I am me and not you. Ooh, ooh, what to say? Please make the strain go away, pretender. How many right turns to reach some kind of goal? How many dressing up for me to play some ball? Seasons change, still the same range. What will it take? Tell me why the way. Up and down, I'm moving around. Pretend or tell me what to believe. I ain't got a sweet tooth for lying. To say, please make the strain go away, pretender. Just don't ask me life, I give any.
to try. Pretender, pretender, tell me what to believe. I ain't got a sweet tooth for lying. Expander, show me how to succeed. A wallet is spreading thin. Ooh, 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 what to do? When I shut my feelings out, you look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments, doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us and the reason why we stay. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. There's something different about us. Cup after cup, yeah, it's just the way we do it. Anything just to block out the real life, real life. Yeah, we're loving the way they think we're so messed up, up. Even if what we're doing is bad, there's so many emotions. Sharing stories that we never had. Yeah, none is real. I think we're searching for reasons not to be like them. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Tomorrow, I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just
Gente, prontinho, ó. Como vocês viram, né? Acabei de arrumar a cama ali tudinho. Já tá tudo arrumadinho, gente, ó. Limpei os espelhos ali do guarda-roupa. Tá tudo limpinho. É, aqui as mesinhas de cabeceira, ó. Tá tudo limpinha também. Penteadeira aqui, limpei, gente, ó. Tudo limpinho ali. As decoraçãozinhas, tá tudo brilhando. Limpei a cadeirinha aqui também. Coloquei aqui em cima, gente. E agora eu fiz uma água. Tô com a mão molhada assim, gente. Porque eu fiz uma aguinha com sabão, ó. Aqui pra mim passar no piso aqui, né? Aí agora o que eu vou fazer? Eu vou passar a pano aqui no piso e a gente já finaliza, né, gente? Aí depois eu vou pegar essas roupas que estão aqui, ó. Vou tirar todas daqui e já vou deixar em cima da cama, né? Porque de tarde a gente vai mexer com essas roupas, né? E eu vou gravar pra vocês também. E as crianças estão ali, gente, na cozinha, né? Agora ali brincando. E eu vou passar um paninho aqui agora, né, gente? Então, vambora! Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9-to-5 in the city life. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. On the road with a couple of tunes in a car for two. Hey, darling, you know we're gonna have a really good time. Driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Yeah, we only get one life. I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. Cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love,
these are all the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget, yeah. Maybe it's something in the water, yeah. Or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter, yeah. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, 'cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. So baby, bye. It's for the best and you know why. You gotta leave me here tonight before we make this even worse. It's gonna hurt even more. Start to get dressed and then we cry, 'cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. So baby, bye. It's for the best and you know why. You gotta leave. Gente, prontinho finalmente, né? Terminei agora a faxina aqui pelos quartos na parte da manhã ainda, gente. Aproveitei o tempinho que eu tinha, né? Que eu terminei de fazer o almoço lá, dei uma pausinha, vim pra casa e fiz as coisas aqui, né, gente? Isso me desafoga bastante na parte da tarde. Ó, vocês veem, senão depois de 2 horas eu ia vir pra cá, eu ia ter que arrumar os quartos, né? Limpar o piso, limpar os móveis. Então, demora muito tempo, né, gente? Então, a gente aproveitando esse tempinho que a gente tem, sabendo aproveitar, é útil, gente. Todo o tempo que a gente tem, se a gente não der moleza pro corpo, é útil, né? Ó, pra vocês verem, terminei de arrumar tudinho aqui, ó. Só tá daquela decoração lá em cima da poltrona, gente, porque lá não tem como mexer agora, né? Só depois do almoço. Mas eu vou virar a câmera aqui e vou mostrar pra vocês como é que ficou o meu quarto, o quarto das crianças. Tudo arrumadinho, limpinho e cheiroso, né? Do jeitinho que a gente gosta. Então, vambora. Gente, ó, prontinho, virei a câmera aqui, né, gente? Pra mostrar pra vocês como é que tá tudo limpinho. Olha só o piso aqui, gente, ó. Todo limpinho, passei um paninho, né? Coloquei naquele baldinho água com sabão, né? Passei um pano, ficou tudo limpinho, gente. Olha aqui pra vocês, ó. Graças a Deus, ó, tudo higienizadinho. Gente, eu tirei a saia da cama aqui, ó, pra lavar. E lavei, sequei. Depois do almoço, eu vou colocar ela aqui, ó. Ela tá ali em cima, ó, pra dobrar ainda, né? Tá sequinha. E, ó, gente, tudo limpinho, ó. Cama arrumadinha. Não preciso trocar forro de cama hoje, ó, que eu já troquei, né, essa semana. Ó, limpei as mesinhas de cabeceira, tudo limpinho. Aqui, gente, ó, tá tudo limpinho também, gente, ó. Ali a penteadeira, cadeira, né, tudo organizadinho. Só não tem como arrumar essa decoração aqui, né, gente, ó. Que isso aqui vai ser... Que sabe aquele momento que a gente fala que a gente não dá conta de tudo? Que tem certas coisas que a gente tem que deixar pra depois? É isso aqui, gente, ó. Isso aqui eu vou deixar pra depois do almoço. Então, nem mexi aqui, ó. Vai ficar aqui, né? Aí, depois do almoço, eu tiro tudo daqui. Coloco tudo aqui na cama. Vou recolher isso que tá lá na lavanderia. E vamos dar um jeito nisso aqui, né, gente? Mas, ó. O tapetinho que eu tinha tirado pra lavar, ó. Já trouxe. Eu coloquei aqui, tá limpinho. Ali a mesinha de passar roupa limpinha. Então, tudo organizadinho, gente, ó. Graças a Deus, né? Agora eu vou lá no quartinho das crianças mostrar pra vocês como é que ficou lá tudo limpinho. E depois, né, eu vou lá pra frente, gente, fazer marmita, olhar minhas panelas lá no fogo, né? Porque eu ainda não encerrei a minha atividade lá na frente. Então, vambora comigo. Ó, gente, prontinho aqui, gente, ó. Quartinho das crianças também, tudo limpinho. Limpei as decoraçãozinhas aqui em cima, ó, os nichos, ó. Limpei ali, tá tudo limpinho. Passei um paninho com álcool, ó. Aí, forro de cama, ó, né? Tá tudo limpinho também. Ali tá as duas almofadinhas, né? Ó o piso, gente, tudo limpinho, mesinha de cabeceira, ali atrás da cortina também, puxei a cortina, né, pra limpar lá, tá tudo limpinho. Espelho do guarda-roupa aqui também, ó, limpíssimo, tirou todas as marquinhas ali. E aqui, gente, ó, tapetinho aqui do quartinho das crianças, coloquei esse tapetinho aqui que eu tinha tirado pra lavar, tá tudo limpinho, gente, ó. Aí eu lavei ele essa semana, ó como é que tá, gente, ó, e fica tão gostoso passar a mão assim, ó, bem felpudinho, gente, ó. Então, tudo limpinho e organizado por aqui, ó. Graças a Deus, gente. Tá vendo? A gente souber aproveitar o tempo da gente, a gente faz muita coisa. O dia fica muito produtivo, né? Graças a Deus. You look at me like I'm crazy.
When I shut my feelings out, you look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments, doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us and the reason why we stay. Planes, they never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. There's some... Já mostrei pra vocês como que tá tudo limpinho aqui. O meu quarto tudo arrumadinho, quartinho das crianças, né? Graças a Deus, um serviço a menos pra gente fazer de tarde, né, gente? Assim, quando eu consigo adiantar alguma coisinha assim na parte da manhã, a minha tarde é muito mais produtiva, né? E vai ficar, gente, como eu mostrei pra vocês, aquelas roupas lá, né? Que não tem jeito. Então, gente, ó, se a gente não demoliza pro corpo, a gente souber aproveitar o nosso tempo, se a gente souber ali organizar a nossa rotina, a gente consegue fazer tudo. A gente não dá conta de fazer tudo perfeitamente. A gente não se engane, vocês aí do outro lado, que vê os vídeos, achando que eu dou conta sempre de fazer tudo. Porque às vezes vocês veem minha casinha limpinha, porque eu odeio bagunça, gente. Eu sempre deixo tudo limpinho, tudo organizadinho, na medida do possível. Mas dar conta de tudo, eu não dou conta. Prova disso, gente, é isso aqui. Prova disso é isso aqui que você está vendo. Queria muito organizar essas roupas, mas não dá tempo. A gente tem que priorizar, né, gente, o que é prioridade. E virei a câmera aqui agora. Prioridade nesse momento, a gente vai lá pra frente agora. Terminar o almoço, né? E depois, conforme o tempo vai dar, né, eu venho pra casa e a gente organiza tudo aqui direitinho. E é isso aí, gente, né? Essa aqui é a minha vida, essa é a minha realidade de todos os dias. É como eu sempre digo, eu sempre falo pra vocês, né? Tá compartilhando aqui com vocês o meu dia a dia é muito prazeroso, né, gente? Graças a Deus, né? Eu nunca sonhei na minha vida, gente. Nunca sonhei na minha vida que eu ia ter um canal pra tá compartilhando meu dia a dia com vocês. Hoje é surreal, sabe? Pra mim tá aqui mostrando meu dia a dia. Gente, eu sempre fui uma pessoa muito, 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 muito tímida mesmo, sabe? Aquela pessoa de ter vergonha de ir no mercado fazer uma compra. Nossa, eu morria de vergonha de ir no mercadinho da esquina, gente, comprar um fósforo, uma vela, o que minha mãe estivesse precisando, um pacotinho de Bombril, né? Eu sempre tinha muita, muita vergonha. E hoje tá aqui, gente, né? Depois dos meus 30 e poucos anos, tá aqui, através desse canal, mostrando pra vocês o meu dia, a minha realidade, a minha família, mostrando a minha casa pra vocês. Gente, é surreal, tem hora que eu paro, vocês acreditam que eu nem acredito? Eu falo, gente, não é possível, né, que eu tô aqui conversando com o pessoal, tô aqui na internet, tô expondo aqui a minha realidade, a minha rotina, né, parece brincadeira, né, gente, mas... É isso aí. Espero que vocês tenham gostado, né? Estejam gostando e tá acompanhando a nossa rotina aqui, a nossa realidade, a nossa vida. É a vida real por aqui, gente. Ó, tô falando com vocês aqui, já tô começando a suar, ó. Já tô suando já. Tá calor aqui, gente. Agora eu vou aqui lá pra frente, né? Terminar lá meu serviço, né? Então agora eu volto aqui e o que eu vou fazer à tarde, eu compartilho com vocês, né? Tô aqui de touca ainda, de avental. Falei pra vocês, ó, a gente ainda tá trabalhando, né, gente? Ó, tô com os sapatinhos aqui e... É tentando, né, gente, conciliar a rotina com o trabalho, com a casa, maternidade, né, os filhos, e limpeza, faxina, organização e muito mais, né? E a hora que eu voltar aqui pra falar com vocês, eu vou estar aqui já tomada banho, já vou ter tirado essa roupa, né? E vou estar mais apresentar pra falar com vocês, né, gente? Mas é vida que segue, né? Vida real por aqui. Vamos embora lá pra frente fazer as marmitas agora e a gente se fala, né? You could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should have told you straight away, you don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. You're on.
what's been on my mind. Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Hey, darling, I love it when it's me and you on the road with a couple of tunes in a car for two. Hey, darling, you know we're gonna have a really good time. Driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Gente, prontinho, cá está eu, gente, aqui no quarto agora, ó. Estava lá na cozinha agora, como vocês viram, gente, acabei de tomar um banho, entrei para casa agora, né? Aí vim aqui cuidar do lar, cuidar das coisas de casa, que aqui é assim, a gente termina a rotina e começa a outra, né? Passei um cafezinho, gente, quentinho agora, para dar aquela renovada, né? Para dar aquele gás. E vamos lutar agora, gente, com essas roupas aqui, ó. Olha só, tanto de roupa. Para finalizar hoje à tarde, vou mexer só com essa roupa. E tomando um cafezinho, né, gente? Eu deixo, quando eu vou drobar roupa, organizar os guarda-roupa, eu deixo a tarde mais pra isso, gente. Porque senão, é muita coisa pra fazer. Porque tem que recolher ali, recolher as roupas do varal, né? Aí depois trago pra cá, vai dobrar, separar, guardar as que tem que passar, organizar no guarda-roupa. Isso vai praticamente quase a tarde toda, né? Então, hoje eu vou lutar com essa roupa aqui agora e vou levando vocês comigo, né? Ai, gente, que bom, né? Depois da rotina daquela de trabalho. Ó, tomei um banho, gente, ó. Coloquei uma bermudinha jeans, o chinelinho, que é de guerra, né? E esse aqui, gente, ó, é o lookinho da dona de casa, né? De mãe, de dona de casa. A gente gosta de ficar confortável, gente. Simples, mas confortável, né? Eu amo quando eu vou pro mercado fazer uma compra, ou se eu vou no centro, ou se eu vou numa loja, se eu tenho uma correria ir pra rua. Eu amo, gente, colocar uma bermudinha jeans assim, ó. É uma rasteirinha, um chinelinho havaiano, umas camisetinhas assim, ó. Gente do céu, não tem coisa melhor, não. É a roupa mais confortável que tem, né? Roupa leve, é muito bom, né, gente? E é isso aí, né? Vamos drobar essa roupa. Vou colocar vocês no tripé, o tripézinho tá ali. E vamos organizar isso aqui, né, gente? Porque senão vai dar, agora tá de noite, nós estamos aqui. E vou levando vocês comigo, então vambora. Tomando um cafezinho, né? Agora vambora, gente. You said it was the last time, but you keep coming back to tell me you're sorry that you take back all the things you said just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold, why? I keep on making the same mistake.
build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last time that you keep coming back to show me. Sorry you have changed now, but it's the same old story. My love just went cold. Gente, prontinho, como vocês viram, né? Coloquei todas as roupas aqui, gente, ó. Olha a montanha que tá de roupa aqui, ó. E agora vamos lutar com essa roupa, porque tem muita roupa, gente. Uma última vez que eu gravei aqui pra vocês, não tinha tanta roupa igual tem agora. Hoje tem bastante, né? Aí eu vou separando aqui, gente, ó. Dessa vez tem muita roupa, porque eu lavei, ó, capa de travesseiro. Lavei dessa vez forro de cama, que a gente trocou da outra vez. Então, quando eu lavo forro de cama, gente, não é toda vez que eu lavo roupa que eu lavo forro de cama, né? É, eu lavo uma vez por semana os forros de cama. E roupa, gente, a cada 2 dias eu tô lavando, né? Então, a última vez não tinha lavado forro de cama, nem as toalhas. Então, dessa vez foi dia de lavar as toalhas, né? As toalhas do banheiro, toalha de rosto, toalha de banho. Então, acumula mais, né, gente? Aí dá mais roupa, né? E aí facilita bastante, gente, porque a roupinha das crianças, ó, e as roupas minhas, ó, essas camisetinhas aqui minhas, gente, ó, eu não dobro elas, que eu coloco tudo no cabide. Camiseta, das crianças, essas calças assim, gente, ó, das crianças, eu coloco tudo no cabide. Eu dobro, eu coloco elas assim, ó, tá vendo? Dá uma dobradinha assim, ó. Gente, fica tudo organizadinho. E fica fácil pra manter o guarda-roupa, né? Sempre organizado, sem bagunça. Ó, as bermudas minha jeans assim, gente, eu dobro, coloco ali dentro do guarda-roupa, né? As minhas bermudas e as minhas calças, eu ponho dobrada. Eu só ponho dobrada, gente, as minhas bermudas e as calças, porque não tenho espaço aqui no meu guarda-roupa pra colocar nos cabides. Porque se eu tivesse mais um espaço aqui, ó, colocaria tudinho no cabide. Gente, é vida. Roupa no cabide é vida. Nossa, fica muito bem organizado. Aí o guarda-roupinha das crianças, como tem mais espaço, ó, as camisetinhas, ó, eu só desadeço elas, gente, ó, tá vendo? Não arrota muito, ó, coloco nos cabidinhos e tá tudo ok. Calça também, as bermudinhas, fica bem organizado, gente. É a hora que eles querem tirarem lá a roupinha deles, né? Eles vão lá, tira, escolhe a peça que eles querem vestir no dia. E assim a gente vai levando, né, gente? Vou tentando aqui conciliar a rotina do trabalho, com a casa, com os filhos, com a maternidade, né? E assim a gente vai indo, né, gente? Como eu falei pra vocês, eu tenho só meio período do dia pra cuidar da casa. Nem meio período é, gente, é menos de meio período. E tudo que vocês veem eu gravando aqui pro canal, limpando a casa, organizando a casa, eu sempre faço depois do almoço, né? A não ser que seja um dia de folga, porque dia de folga do nosso trabalho, eu tiro para faxinar a casa, né? Mas é sempre assim, gente. É só meu período para fazer tudo que tem que fazer em casa. Então, se a gente não tiver uma rotina, gente, bem organizadinha, vai tudo virando bagunça, né? E roupa para passar, eu passo só as do André, gente. As gola polo dele assim, gente, ó, eu não passo, porque não precisa, né? Às vezes só quando marrota muito, ó, mas desdobrou, arrumou os colarinhos aqui, ó, eu coloco tudo no cabide, gente, e fica perfeitinho. Agora ele usa bastante, gente, o André gosta muito daquelas camisas jeans de manga comprida assim, ó, sabe? E aí aquelas camisas, meu Deus, marrota bastante, não tem como. Mesmo que na hora que eu vou estender lá, que eu dou uma sacudidinha boa, não tem jeito, gente. Marrota bastante, aí tem que passar, né? Mas é pouquinha também, eu não passo detalhado, né? Eu dobro ela ali pelo meio, as calças, camisa, dou uma passada ali com ferro bem quente, de leve, de um lado já vai desmarrotando tudo do outro. Porque é só pra usar em casa mesmo, né, gente? Então, pra não procurar atender, né, gente? Igual ele atende, né? Ele atende lá na frente, então tá com a camisa lá marrotada, não é bom, né, gente? Então eu sempre
as camisas dele de trabalho, eu sempre passo ali rapidinho. Vocês sempre veem no vídeo, né? Tem jeito de eu passar ali, eu dou uma dobradinha nela no meio, já passa rapidinho. Tira aquele amarrotado grande, né? E é isso aí, gente. Vambora, né? Tomando um cafezinho aqui pra animar. E dobrando essas roupas, né? Aí agora eu vou dar uma aceleradinha no vídeo, gente, senão vocês vão ficar aí, ó, me assistindo até, né? Ó, até eu terminar essas roupas aqui. Mas graças a Deus, gente, a gente agradece a Deus, né? Sou grata a Deus todos os dias por eu ter uma casinha pra limpar, por eu ter roupa pra dobrar, pra guardar, pra passar, né, gente? Quantas pessoas queria ter uma casinha pra limpar e não tem, queria ter um lar pra organizar e não tem, né, gente? Então, a gente que tem, mesmo diante das correrias, a gente tem que ser grato, né? Agradecer a Deus pela vida, pela saúde. E quando a gente é grato, gente, Deus nos proporciona mais, né? Então, eu agradeço a Deus, né? Parece muita roupa, gente, mas rapidinho a gente organiza. Não demora muito, não. Parece que vai demorar muito, mas rapidinho aqui, ó. É mais é pra separar mesmo, né? Na hora de passar ali, é muito rápido. Quem aí, fala aí pra mim nos comentários, quem de vocês aí amam organizar guarda-roupa? Deixa aí pra mim saber, gente. Eu vou amar ler a resposta de vocês, ler o comentário de vocês. O que vocês mais gostam de fazer aí na casa de vocês, no lar de vocês? Deixa aí pra mim, gente. Eu vou ler cada mensagem. Eu vou contar pra vocês o serviço que eu menos gosto de fazer em casa, gente. O serviço que eu menos gosto de fazer em casa, adivinha qual é, gente? Vocês veem sempre organizando a casa, organizando o lar, faxinando. Eu gosto muito de fazer faxina, gosto de limpeza, gosto de organização, gosto de ver tudo limpinho, tudo arrumadinho. Não tenho preguiça de arrumar, gente, por mais que eu esteja cansada. Ó, pra vocês, e hoje a minha rotina foi corrida, gente, muito corrida. Mas eu tô aqui, gente, ó, cuidando das coisas de casa, do lar. Mas eu sei que é eu que tenho que fazer, né, gente? Se eu não fazer, hoje eu vou ter que fazer amanhã ou depois, não tem como eu fugir disso aqui, não. Mas, voltando aqui, né, gente? O serviço que eu menos gosto de fazer em casa é esse aqui. Organizar guarda-roupa, lavar a roupa, dobrar, passar. É o serviço que eu menos gosto de fazer, gente. Eu prefiro fazer uma faxina na casa todinha do que mexer com isso aqui, ó. Mas eu falei pra vocês, tem que ser feito, né, gente? Se a gente não faz, tem gente que não gosta de lavar louça, né? Tem mulheres que odeiam lavar vazia. Tem mulheres que amam passar roupa, dobrar roupa, guardar roupa. Outras mulheres amam fazer faxina, jogar água, lavar tudo. Outras já não gostam e cada um tem um gosto, né, gente? Eu, particularmente, é o serviço que eu menos gosto de fazer isso aqui. Prefiro limpar a casa todinha, organizar tudo, do que mexer com roupa, gente. Mas tem que ser feito, né? Ó, gente, essas camisas aqui do André, o que ele gosta de usar, essas camisas de manga longa assim, ó. Então, amarrota muito, gente, ó. Tá vendo? Fica bem amarrotado. Aí, pra atender lá na frente, né, gente? Pode estar assim, a gente tem que cuidar da aparência, né? Pode estar fazendo igual o povo antigo falava, né? A gente pode andar com a roupinha simples, humilde, pode estar com a roupinha rasgadinha, não tem problema, não é defeito. Mas se tiver, gente, limpinho, cheirosinho, é o que importa, né, gente? Então, a gente manter, andar passadinho, andar limpinho, né? É muito importante. Ainda mais a gente que trabalha com comércio, né? O André tá lá na frente, tá atendendo. A gente tem que estar sempre limpinho, né? Aí, por isso, gente, que eu... Por isso que eu prezo bastante. Ó, gente, essas que eu tô pondo aqui, ó, as que eu vou passar. Eu prezo bastante, gente, a limpeza do nosso trabalho, né?
Eu sempre cuido bastante da área da limpeza, da higienização, dos alimentos, né? Das louças, do nosso local de trabalho. É tudo limpinho, gente. Nosso local de trabalho, eu sempre falo pra vocês, é simples, né? É humilde, mas é sempre limpinho. Desde quando a gente trabalhava na carretinha lá na rua, gente, as panelas eram brilhando, a nossa carretinha era simplesinha, mas era sempre limpinho, tudo organizadinho. A gente sempre atendeu os nossos clientes, a gente sempre limpinho, sempre cuidamos da nossa aparência, né, gente? É porque a gente tá trabalhando ali, empreendendo, que a gente tá na rua, que a gente tem uma banquinha de verdura, uma banquinha de qualquer coisa que a gente vende, a gente quer empreendedor autônomo, não é assim, né, gente? A gente começa com o que a gente tem, conforme as coisas vão melhorando, a gente vai adequando as coisas, né? Vai arrumando tudo, mas sempre foi muito limpinho, gente. Sempre, sempre, sempre eu gostei muito das coisas limpinhas e organizadas, tanto no nosso trabalho, tanto em casa. Eu prezo bastante isso, gente. A gente anda sempre limpinho, sempre as coisas arrumadinhas. Meus filhos, gente, é sempre limpinho, unha cortada, cabelinho penteadinho. A casa, por mais que às vezes a gente não dá conta de manter tudo, né, gente, em cima do normal, 100%, mas na medida do possível a gente vai mantendo ali mais organizado possível. Gente, é isso aí, né? A gente foi batendo um papo aqui, ó. Estamos dobrando as roupas aqui, organizando, tô separando tudo aos pouquinhos. E agora eu vou dar uma pausa, gente. Vou dar uma acelerada nesse vídeo, porque senão vai ficar muito longo, né? E deixa aí nos comentários, hein? Eu quero ler depois. O que você mais ama fazer na sua casa, o que você mais gosta, o que você mais tem prazer de fazer. É limpar a casa, é fazer faxina todinha, é organizar geladeira, faxinar a casa toda. É dobrar roupa, é lavar roupa, o que você mais gosta de fazer? Deixa aí, né? Vamos interagir um pouquinho. E vamos acelerar o vídeo ali e vambora, a gente terminar essa roupa logo. Vambora comigo. You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold, why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last time, but you keep coming back to show me. Sorry you have changed now, but it's the same old story. I just went cold, but I'm still burning. My love just went cold, why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, you are back once more. Together again.
I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. The two of us, we don't have to stop. Baby, let's go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your bag if you'll have mine. You and I, you and I. Wanna leave everything behind. If you wanted to, promise you we will be alright. If it's you and I, you and I want you to myself. We can stay in hotels, just living off the edge. Only good times ahead. So let me put a smile upon your face. Maybe make your worries go away. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. Someplace far, yeah, we could go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your bag if you'll have mine. You and I, you and I. Wanna leave everything behind. If you Olha só, prontinho. Já passei todas as roupas, gente, ó, pra vocês verem. Eu só dobro elas assim mesmo, do jeitinho que tá dobrada assim, gente. E passo elas de um lado, do outro. Passo as manguinhas também, ó, pra vocês verem, gente, ó. Fica passadinho, né? Não passo perfeitamente, não, gente. Não fica alisando muito, não. É só pra tirar ali mesmo os amarrotados, grosso mesmo, né? Ó, pra vocês verem as calças também, gente, ó.
sabe? Fica todas passadinhas. Aí agora o que eu vou fazer? Tirar o tripé daqui, gente, ó. Agora eu vou organizar tudinho, ó, o tanto de roupa que deu, gente, ó. Agora eu vou separar aqui, ó, aqueles três ali, ó. Essa aqui é as camisas das crianças, aqui é as calças e bermuda. Aqui tá o forro de cama deles. Essas três aqui, ó, vai dar pro quartinho deles. E o resto aqui, ó, é aqui do meu quarto, né? Então, agora eu vou pôr vocês no tripé, vou organizar aqui no meu guarda-roupa. E agora eu volto mostrar pra vocês. Olha aí, gente, graças a Deus, né? Vencemos as roupas, olha só. Virei a câmera aqui, gente, antes de eu guardar pra falar um pouquinho com vocês. Olha aí, tá vendo? Tudo dobradinho, separado, organizado, forro de cama, toalha de banho, ó, toalha de rosto, roupa das crianças, minhas roupas. Agora vamos organizar aqui no guarda-roupa. E agora eu mostro pra vocês o guarda-roupa tudo organizadinho, né, gente? Que maravilha de Deus. Depois vamos ter essa rotina aqui, ó, só semana que vem. Graças a Deus, que eu deixo pra organizar assim, gente, a roupa é uma vez por semana pra passar. Aí, a cada dois dias eu vou lavando e vai acumulando, deixa acumular. Aí, uma vez por semana, a gente dá esse pega aqui, ó. Aí, organiza o guarda-roupa todinho e ficamos tranquilos por uma semana, né, gente? Então, vambora guardar essas roupas. A couple hours from Japan, would you stay awake? I'm losing touch of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around you. Mm. And I know I've been acting strange for a while. But I want you close. Gente, ó, prontinho, ó, pra vocês verem, gente. Olha aqui como é que tá o guarda-roupinha das crianças, ó. Os cabides ali, ó, todo limpinho, gente. Já tava na hora de organizar a roupa, né? E ó, o tanto de roupa que tá aqui, gente. Ó, o tanto de calça que tem aqui das crianças, ó. Tudo pra guardar, né? As camisetinhas, já trouxe tudo pra cá. Gente, dá uma impressão tão ruim, né, quando a gente escuta esse barulho, ó. É do SAMU, gente, da ambulância, né? Aconteceu algum acidente, alguma coisa por aí. A gente escuta esse barulho, já dá uma coisa ruim na gente, né? Eu não gosto de ouvir esses barulhos, gente. Ó, aí aqui tem mais cabide vazio, então agora vamos repor esses cabides aqui, ó. Vocês viram o antes e o depois, né? Agora vocês vão ver isso aqui tudo organizadinho, arrumadinho, né? Graças a Deus, gente. Então, vambora organizar essas roupas. They were in high school when they met, and things got kinda awkward.
with sparks in the air. He would stare at her in class, and she would try to act cool, but it was obvious, like, ooh, they would be together, ooh. And one day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart, and promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper, and started writing. Probably something about her eyes and how they're always shining, or something cliche. Gente, ó, prontinho, né? Quarto das crianças, como vocês viram na parte da manhã. A gente faxinou, limpou, organizou tudinho, né, gente? Ó, e segue tudo limpinho, ó. Igual tava de manhã, gente. Já tapete limpinho, tudo cheirosinho, né? Graças a Deus. Aí a única coisa que tava faltando era a gente terminar de organizar as roupas, né? Aí já organizamos tudinho, gente. Vou mostrar pra vocês, começando aqui pelo quartinho das crianças, ó. Gente, organizamos tudo, ó. Todas as... arrumar ali, gente. Os cabides tava meio torto ali. Ó, gente, arrumamos tudo, ó. Todas as... aqui as cobertinhas, os moletonzinhos. Ó, pra vocês verem, gente. Aqui onde tava tudo vazio, ó. Agora se encheu, né? Parece que deu vida no guarda-roupa, né, gente? Guarda-roupa vazio. Parece que não tem vida, né? Olha aí pra vocês verem, ó. Coloquei as camisetinhas das crianças tudo na... nos cabideiros, ó. Olha como que fica bem organizadinho, gente. Aí aqui, ó, tá as calças, aqui bermuda, tudo arrumadinho, gente. Olha só que maravilha. Aí a hora que as crianças querem vestir roupa, tomou banho, gente, vem aqui, ó, só puxa do cabide, ó. E cada calça desse, cada cabide desse aqui, gente, cabe duas calças. Até três calças dá pra colocar dobradinho, ó. Eu ponho elas dobradas pelo meio, né? E fica, gente, não fica amarrotado, não bagunça. Sempre fica assim, ó, bem organizadinho. E facilita bastante a nossa organização, né? Ó, aqui em cima tem mais umas camisetinhas, que não coube aqui, né? Eu coloquei lá em cima. Então, guarda-roupinha das crianças, gente, ó. Graças a Deus. Tudo organizadinho. Quarto limpinho, guarda-roupa organizado. Que bênção de Deus, né, gente? Agora eu vou fechar aqui a porta e mostrar aqui o outro lado pra vocês. Ó, aqui é só, ó, gente, ó, toalhas, né? É, capas de travesseiro. Ali em cima tá os forrinhos de cama, ó, mas tá tudo limpinho também. Aqui tem uns ursinhos dele, bonezinho. Aqui nessa gaveta fica as cuecas, ó. Fica as cuequinhas deles, as meias. Ali embaixo tá o sapatinho. Então, tudo organizadinho, gente, ó. Graças a Deus, tudo arrumadinho por aqui. Agora eu vou fechar a porta aqui, vou lá pro quartinho das crianças. Meu quarto, né, gente? Quartinho das crianças a gente já tá. Vou lá pro meu quarto mostrar pra vocês lá como é que ficou a organização lá também. Que benção, né? Ver tudo limpinho e arrumadinho assim, ó. Que benção, né, gente? Vamos lá pro meu quarto agora. Gente, ó, prontinho. Vim agora já aqui pro meu quarto, ó. Meu quarto, gente, como a gente deu aquela faxina cedo, também, ó, tá tudo limpinho, tudo organizadinho. Graças a Deus, né, gente? Agora é só manter. O ferro de passar roupa tá aqui, gente. Ó, só tô esperando ele esfriar um pouquinho pra pôr ele ali na portinha, né? Então, agora eu vou lá mostrar pra vocês, né, como que ficou a organização do guarda-roupa. Gente, eu mostro pra vocês, né, porque a gente... finalizou aqui tudinho, mas toda semana, gente, é da mesma forma, né, do mesmo jeitinho que eu organizo, ó. A diferença é que a gente vai repor aqui os lugares que fica vazio, né, gente, mas toda semana segue do mesmo jeito, ó. Aqui tá as toalhas de banho, toalhinha de rosto, aqui tem umas cobertinhas, aqui mais cobertinha, aqui e aqui são forros de cama, gente, ó, né, tudo limpinho, tudo dobradinho, ó. Graças a Deus, a primeira porta fica assim, ó. Aí, ali embaixo tem uns calçados, né, uns sapatos, uns tênis meu. Aqui fica só roupa de frio. E aqui é gaveta de... essa primeira aqui fica calcinha, sutiã, essas coisas, né, roupas íntimas. Mas, ó, gente, primeira porta, ó, segue assim. Igual eu falei pra vocês, toda semana, gente, eu gravando rotina de organização das roupas, do guarda-roupa ou não, fica tudo organizadinho desse jeitinho aqui, gente, ó. Olha que benção. Agora eu vou fechar essa porta e vamos mostrar aqui a... porta do meio, né? Ó, gente, a porta do meio é onde ficam as... deixa eu puxar aqui, gente. Onde ficam as minhas roupas, ó.
Deixa eu vir aqui de longe que eu consigo uma visão melhor pra vocês. Do que pertinho, ó, gente, aqui embaixo fica as minhas camisas, ó, as camisetas. Todas no cabide também, igual eu falei pra vocês. Se eu tivesse outro cabideiro aqui, gente, nessa parte do meio, dava pra mim colocar as minhas calças. É, igual eu coloco as calças das crianças, as calças do André, tudo no cabide, gente. É só dobrar no meio e colocar, gente, fica super organizadinho, ó. Mas tem só essa repartição e já tá cheio, né? Ó, tudo dobradinho. Aqui fica as calças, aqui as bermudinhas jeans. Aqui capas de travesseiro, né? De fronha. Aqui tem mais 4 capas de travesseiro das fronhas. Ali segue as cobertinhas. E, ó, gente, o lado de cá segue assim, ó. Tudo organizadinho também, né? É onde fica mais as minhas roupas, ó. Tudo arrumadinho. Camiseta, bermuda, calça e forro de cama, né? Forro de cama, é, capas de travesseiro, né? Forro de cama fica do ladinho. Agora vamos abrir, gente, ó, o outro lado aqui, mostrar pra vocês a parte do André, ó, gente, aqui ficou as calças, camisas de gola polo, aqui as camisas jeans de manga curta, ó, mais pra cá fica as jeans de manga comprida. Deixa eu vir de cá, gente, mostrar de longe pra vocês, não consigo mostrar melhor do que lá de pertinho, fica um ângulo muito apertadinho, né, ó. Ali só é capa de almofada, gente, ó. As capinhas da almofada estão todas ali. Ali é, tem uma... Ai, gente, uma almofada ali, né? É, que não tá usando. Aí, essa repartição só do André. Como vocês viram, aqui é uma cobertinha. Aqui fica cueca, meia. E aqui fica moletons de frio também, né? Que a gente quase não usa. A gente sempre deixa nessa segunda gaveta aqui, ó. Então, gente, ó. Tudo organizadinho ali também, ó. Então, guarda-roupa, graças a Deus, gente. Tudo organizadinho. Semana que vem, a gente vai se preocupar com roupas de novo, né? Gente, como eu acabei de mostrar pra vocês, né? Vocês viram? Guarda-roupa aqui, ó, tudo organizadinho, as roupas organizadas, graças a Deus. Meu quarto, quarto das crianças, né, gente? Ó, tudo ok. Agora a gente tem roupa organizada aqui pra uma semana, né? Daqui uma semana a gente volta nessa rotina aqui de novo, porque é igual o canal diz, né, gente? É rotina de mãe, de dona de casa, né? E é rotina que segue, né, gente? É um canal de rotina de mãe, de dona de casa, de mulher que trabalha pra fora, que tenta conciliar, né, a rotina de trabalho com a casa, com o lar, família e por aí se vai, né? E tem coisa melhor, gente, do que ver tudo assim, ó, tudo arrumadinho, tudo limpinho. Ai, graças a Deus, né, gente? Não tem coisa melhor, não. Que bênção de Deus, né? Fall asleep, cause I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, I'm just not tired. I can hear the raindrops falling, it's cold outside. And I kinda feel like calling, but it's too late. Hoje é o nosso dia de folga, né? A gente hoje não tá fazendo almoço, não estamos trabalhando. E a gente tava em casa, a gente descansando um pouquinho. E aí deu vontade de comer uma comidinha caseira, uma comidinha diferente, né, gente? Bom dia, André Luiz. Bom dia. E aí, o que que nós fizemos? Entramos no carro, colocamos as crianças aqui, ó. E estamos indo ali, gente. É... almoçar, né? Comer uma comidinha diferente. As crianças estão aqui atrás com cinto, ó, tudo bonitinho ali. E aí a gente tá indo ali, gente, comer uma comidinha diferente, dar uma desparecida, passear um pouquinho, né? Faz tempo que a gente não sai assim, gente, pra comer fora, né? Tem bastante tempinho já. Sempre a gente cozinha em casa, quando não tá no trabalho, ou quando sobra comida, sobra almoço lá do nosso trabalho, a gente na janta esquenta, acaba usando, né? Então faz muito tempo que a gente não sai assim, gente, pra comer uma comidinha fora, né? E hoje a gente resolveu sair, aproveitar que estamos de folga, dar um passeinho, levar as crianças para passear um pouquinho também, né? Vamos levar ele ali no, eles ali, gente, que tem um lugar ali que tem umas piscinas de bolinha. E faz tempo que o Guilherme Vitor tá pedindo para ir lá, né? E aí a gente vai levar eles para passear um pouquinho também e aproveitar para comer um pouquinho fora, né? Igual eu falei para vocês. E vou levando vocês junto com a gente, né? E hoje tá um sol quente aqui, gente. Agora já tá no horário já de almoço praticamente. Vou virar a câmera aqui e vou mostrar pra vocês como que tá o tempo aqui. Ó, gente, tá um solzinho meio tímido, sabe? Mas tem um sol, ó. Né? Esses tempos tem chovido muito aqui no Mato Grosso, gente. Tem chovido bastante.
tá calor, tá calor, gente. Tá chegando aqui a 40 graus, tem vez que passa de 40 graus. Mas ao mesmo tempo, gente, ó, o pé aqui, acho que é pé de ipê, né, amarelo que passou ali, ó, essas florzinhas. É, mas tá chovendo agora, gente, graças a Deus, porque até esse dia tava fazendo um calor, um sol para cada cabeça de ser humano aqui do Mato Grosso e não estava chovendo. Agora não, gente, agora vem uma chuva, refresca um pouquinho, aí aparece um solzinho assim, ó. Olha que benção que tá, gente, olha o céu como é que tá lindo. Tá azulzinho e o sol, ó, pra vocês verem, não tá aquele sol quente não, tá um sol tímido, sabe? Mas tá gostoso, gente, graças a Deus. To say, please make the strain go away, pretender. E é bom, né, gente? É bom, né, a gente sair de vez em quando para desaparecer um pouquinho. É, a gente priva muito, gente. Nós não saímos assim muito, não, para comer fora, não, né? É, a gente dá prioridade mais às outras coisas, né, gente? Mas é de vez em quando a gente sai, né? Estão procurando sair mais um pouquinho da rotina. E faz bem, né, gente? Faz bem pra gente. E vou levando vocês comigo, né? Ao longo desse pedacinho, desse dia nosso aqui. Já passou amanhã, agora já tá na hora do almoço, agora já é de tarde. Já fica de noite, já dá hora da gente trabalhar novamente, né? Mas vou levando vocês pra acompanhar conosco um pouquinho, né? Então, vambora! How many mountains to get some confidence? How many debates to earn some tailwind? Years pass, I'm still the same. What will it take? Why the wait? Up and down, I'm losing ground. Pretender, tell me what to believe. I ain't got a sweet tooth for lying. Wallet is spreading thin. Oh, ooh, ooh, what to do? I am me and not you. Ooh, ooh, what to say? Please make the strain go away, pretender. Gente, já chegamos aqui, ó, onde as crianças querem entrar pra brincar. E olha só, gente, né? Tem um pouquinho de... tem uns brinquedinhos aqui, ó. Tem carrinho lá dentro, aí eles ficam dentro do supermercado aqui, eles querem ir lá, né? Aí ali tem umas bolinhas ali, ó. Aí eles querem entrar lá. Aí, gente, ó, eles entrou lá dentro, ó. E aí estão brincando aqui, ó, no meio dessas bolinhas, ó. Tem uma semana que eles estão pedindo pra vir aqui brincar nessas bolinhas. Olha lá, gente, olha a festa. Ó, ah, essas bolinhas assim, ó. Bem gostosinha, gente, ó. E aí, olha lá o Vitor. Misericórdia, cadê o Vitor? Vitor afundou. Cadê o Vitor, Guilherme? Afundou nas bolinhas. Mamãe tá filmando, tá? Depois vocês vão ver. Olha a festa, gente. Tem uma semana que eles estão pedindo pra mim e o André trazer eles pra vir aqui nessas piscinas de bolinha. Fica no supermercado, gente. Aí tem um supermercado aqui, ó. E aí tem essas bolinhas aqui, ó. Tem caminha elástica ali pra eles estar tá brincando. E a gente prometeu que ia trazer eles aqui, ó. Aí viemos trazer eles aqui, ó. Já enjoaram das bolinhas, estão ali, ó. Só fazendo a festa. Aí tem um escorregador aqui. Escorregadorzinho grande. Aqui, Vitor, ó. Vitor, desce aí, ó, no escorregador. Faz a festa. Sapato já ficou perdido pra cá, ó. Já tiraram o sapatinho, jogaram ali. Agora, Guilherme. You look at me like I'm crazy. When I shut my feelings out, you look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors.
they kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us and the reason why we stay. Planes, they never know where we will fall. Nobody can see us. Still, they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Gente, voltamos pra cá agora, ó. Vamos pegar as crianças ali, ó. E já estão ali, já tem um tempinho já, gente, ó. Estão brincando aqui, ó. E aqui é um supermercado grande da cidade, gente. Aqui tem padaria, é o supermercado, tem restaurante, tem lojas, ó. Tem várias lojinhas aqui, ó. Boticário, Cacau Show, é muita coisa, né? Móveis. Aqui tem loja, gente, também, ó. Honda, né? Martinello. Tem várias lojas aqui. E aqui é onde as crianças estão. E aí, gente? Cansou, Vitor? Cansou? Não? Aí, Guilherme. Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Everything that I own, yeah, I'd give it all up now just to be with you. Gente, ó, aqui na frente, ó, é um restaurante, ó. Aqui tem uma loja, gente, ó, onde vende, é, dentro do supermercado, ó, sofá. Olha que sofá lindo, gente. Um sofá mais bonito que o outro. Tem sofá gigante, sabe? De molas ensacada, mais 6, 7 mil reais, gente. E aqui na frente, ó, fica um restaurante, ó. Aqui é um supermercado e tem um restaurante também, gente, ó. Uma área grande, né? E aqui, gente, ó, passando aqui em frente a Martinello, ó, loja de eletrodoméstico. Indo pra lá, ó, aí já entra no supermercado, ó. Aí lá tem padaria, né? Tem lugar de vender lanche, salgado, supermercado. E aqui do lado é as lojinhas, ó. Tem várias lojas de roupa, eletrodomésticos, utilidade. Bastante coisinha, gente, ó. Perfumaria. Gente, nós estamos aqui, ó, lá de fora da Martinello. E olha o tamanho daquela televisão ali, gente, ó. Essa daqui, ó. Gente do céu, R$12.400 uma televisão dessa, ó. Mas ela é gigante, gente, ó. E a imagem é perfeita, gente. Qualidade da imagem, R$12.000. Da Samsung, ó. Ali tem outras também, ó. Vai variando os preços, né? Essas mais pequenas, ó. O valor aqui a gente tá vendo aqui, ó, de R$4.000, R$2.600. A nossa é pequenininha, né, gente, ó. Em vista dessas aqui, olha só o tamanho. Muito grande. E o preço é bonito também, hein, gente. Quase R$13.000, ó. R$12.400, ó. E aí, gente, agora vamos pegar as crianças ali, ó. Já venceu o tempo deles estar ali, né, brincando lá nas bolinhas. E aí vamos ver se a gente passeia mais um pouquinho. Vamos almoçar. E aí os filhos já saíram lá das piscininhas de bolinha. E aí, Vitor, você gostou? Gostou, Guilherme? Se divertiram muito? Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life.
darling. We could get out of town, see the beautiful world around. Wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty with the wind blowing in your hair. Olha, gente, a variedade, ó. Bastante variedade aqui, gente, ó. Vou mostrar aqui um pouquinho pra vocês, ó. Tá vendo? A seção de salada, gente, ó, do buffet, ó, bastante coisas, ó. Bastante opção, bastante variedade. Olha, gente, bastante opção, ó. Buffet aqui é gigante, gente, ó. Aí nós vamos pegar o pratinho ali e servir, ó, arroz, ó. Olha essa abóbora, gente. Diferente, né? Aí vamos servir aqui, né? E lá na frente, ó, é o churrasco, gente, onde a gente pega as carnes, né? Carne assada. Gente, ó, prontinho, já servimos aqui, ó, já tiramos a comida. O Vitor escolheu lá o pratinho dele, né? Pesou. Ele escolheu arroz, feijão, macarrão, batata palha e uma carninha. E o Guilherme, o que o Guilherme escolheu? Arroz, feijão, vinagrete, pegou um salgadinho, umas bolinhas de carne, né? E pedacinho de carne também. Aí aqui a gente pegou uns potinhos de sobremesa, gente, ó, pra comer depois, né? E o meu tá bem coloridinho, gente, ó. Peguei batata doce, gilozinho, um quiabinho frito, purezinho, vinagrete e uma carninha também, ó. Olha só, gente, que maravilha de Deus, né? O André escolheu maionese ali, o André pegou bem pouquinho mesmo, né, André Luiz? Tá com muita fome, não. Então é isso aí, gente, ó, vamos almoçar aqui, ó. Graças a Deus, né? Que bênção de Deus. Darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around. Wanna see it now. Pack our bags and get in. Aí, gente, a sobremesa, ó, nesse copinho aqui, ó, vem um bolinho, gente, ó, vem bolo. Aí aqui tá as colherzinhas, ó, pra gente comer, né, depois. E aqui vem pudim, ó, pudimzinho, gente, ó, acho que é pudim de leite condensado, né? Então, vamos almoçar aqui, graças a Deus. Said it was the last time, but you keep coming back to tell me. Sorry that you take back all the things you said just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. Build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last time, but you keep coming back to show me. Sorry you have changed now, but it's the same old story. I just went cold, but I'm still burning. I love just went cold. Gente, o André já quase terminou ali, só falta um pedacinho de carne pra comer. Eu tô acabando, o Vitor já comeu quase tudo. E o André foi lá buscar uma coca, gente, pra gente tomar. Foi lá buscar uma Coca-Cola, a gente esqueceu de pegar, né? Aí ele foi pegar lá agora, mas nós estamos aqui aguardando, né, gente?
André já tá pagando a Coca-Cola lá, gente, ó. E já vem. Gente, ó, o André já foi lá, já pegou duas coquinhas. Aqui não tem coca litro, né, André? Só coca pequena? Aí ele pegou, gente, dessa de 500 aqui, ó. Aí pra dar pra nós, ele pegou duas, ó. Era de 500 ml, gente, ó. Aquela de litro, um litro, não tem, né? Aí a gente já tá tomando aqui a coquinha. Estamos terminando de almoçar, né, gente? O André vai terminar de comer a carninha dele ali, um pedaço de ovo. Guilherme tá terminando, tomando a coquinha. O Vitor disse que já encheu. Agora já comeu o potinho ali, ó. Deixa a mamãe ver seu potinho de bolo. Você comeu tudo. Tá gostoso? Isso é uma sobremesa deliciosa. E aí depois tem uns pudinzinhos aqui, gente, ó. A hora que terminar aqui a gente come, né? Aí eu vou tomar minha coquinha aqui. Então é isso aí, gente. Que benção, né? Comendo uma comidinha diferente depois de tanto tempo, né? A gente saindo pra comer fora. Mercado tem um elevador que a gente sobe, gente, agora vamos pra casa. Prontinho, gente, já saímos, já passeamos um pouquinho, né? Levamos as crianças pra passear. Agora estamos indo aqui, ó, no estacionamento. Ah, lá, anda a caminhonete lá, André? Pra nós ir embora, né? E é isso aí, gente, estamos indo embora de barriguinha cheia, né? Graças a Deus. Aí já vamos embora, as crianças agora cansaram. Guilherme e Vitor, cansou? Sim. Vocês gostou do passeio? Sim. O almoçar tava muito bom? Encheram a barriguinha? Sim. Mas a mamãe. Ah. Ah, eu tô sentindo que. Eu tô sentindo bolinhas. Ah, porque você tava pulando nas bolinhas. Pulou tanto naquelas bolinhas, gente, disse que tá sentindo as bolinhas nele. E agora nós vamos entrar aqui. O André já entrou. E vamos embora, gente. Gente, ó, aqui fica no estacionamento, ó. Ali é a saída, ó, de dentro do mercado pro elevador. E aí a gente já. Sai dali, ó. Aí já tá dando estacionamento aqui, ó. Que fica aqui no mercado, né? E agora vamos indo embora, gente. Já de barriguinha cheia. Crianças passeou, brincou, se divertiram um pouquinho. Nós também estamos de barriguinha cheia, né? Deixa eu virar aqui. E vamos embora, né, gente? Comeu bem, André Luiz? Tava boa a comida, encheu a barriga. Boa. Boa, né? Tava uma delícia, gente, a comida, né? E todo mundo comeu tudo. Só eu que não dei conta de comer mais. As crianças comeram tudo, a comidinha deles. Eu coloquei mais no meu prato, gente. Não aguentei comer tudo. Mas também a gente foi ali bebendo refrigerante, né? Uma Coca-Cola. E, ó, gente, essa daqui, ó, é a frente do supermercado, ó. Tá vendo? Aí a gente, aqui tem um estacionamento também por fora, ó. Só que a gente entrou, gente, lá por trás, ó. A gente entra aqui na entrada, dá a volta por aqui e fica no estacionamento lá de baixo, né? Então, é isso aí, gente. Levei vocês, né? Um pouquinho comigo ao longo desse vídeo. Mostrei um pouquinho aqui a gente saindo, indo comer fora. Levamos as crianças para divertir ali um pouquinho.
E agora vamos embora, né, gente? Aproveitar um pouquinho a tarde. O que a gente vai fazer agora à tarde? Não vai fazer nada assim, eu sei descansar. Chegar em casa, vamos tomar um banho, deitar, descansar um pouquinho, que agora, né, já tá de madrugada de novo, já é hora da gente voltar às atividades, né? A voltar a trabalhar. Aí não é nós que vamos comer comida de fora, é a gente que vai cozinhar para as pessoas virem lá comer, né, gente? Já vai inverter os papéis. Hoje nós saímos para comer uma comidinha diferente, né? Fomos clientes. Amanhã somos nós que vamos servir os nossos clientes, né, André? Isso. É, amanhã é nós que estamos na atividade, né? Amanhã vamos inverter esse papel, gente. E é isso aí, ó. Passamos no quebra-mola aqui, o carro foi lá embaixo. Mas que benção, né, gente? Que maravilha. Gostamos bastante. Gostaram, crianças? Eu gostei. Se divertiu muito? Sim. Então tá bom. They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh, they would be together, ooh. And one day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart, and promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a... Gente, prontinho. Já de noite por aqui, gente. Já é mais de 10 horas da noite, quase 11 horas da noite aqui, né? E eu já tô, gente, passada da minha rotina de dormir, né? Porque dali, ó, é minha rotina diária de todos os dias, dando máximo 9h30, 9 horas, né? Eu já tô na cama, né, gente? E eu tô aqui agora editando esse vídeo, já com o olho cheio d'água. Já cansado, né? E com sono, né, gente? Aí eu tô aqui, ó, vocês veem que eu tô abrindo a boca. Então, eu já vou dormir agora, vim aqui pra encerrar esse vídeo, pra encerrar esse vlog. Amanhã cedo a gente tem que estar de pé de novo, tem que ir à luta, né, gente? É, e eu espero que vocês tenham gostado, que vocês estejam gostando de estar acompanhando a cada vídeo, de estar acompanhando a cada vlog. Que Deus abençoe seu lar, que Deus abençoe sua casa, que Deus abençoe a sua família. Assim como Deus tem abençoado, tem cuidado aqui, do nosso lar, da nossa casa, né? Então, vim aqui pra finalizar o vídeo, né? Tô aqui terminando de editar, gente. Eu vou dormir, já vou pra cama agora dormir. E já vou editar, vou deixar esse vídeo já carregando, já pra ir para o YouTube, né? Então, eu vim aqui terminar de editar ele e percebi que eu não tinha finalizado o vídeo, né, gente? Então, eu virei a câmera aqui, falei, vou finalizar aqui agora, falar um pouquinho pessoal pra encerrar o vídeo e deixar carregando, né? Amanhã cedo, ele já tá já prontinho, né? Então, fique todos com Deus, né? Que Deus abençoe sempre a sua vida aí do outro lado. Que Deus te dê ânimo, te dê força, te dê luta, força e perseverança, né? Pra você ir à luta todos os dias, pra cuidar do seu lar, pra cuidar da sua casa, no seu trabalho. Deus derrame chuvas de bênçãos na sua vida, gente. Agora eu vou, né? Depois a gente tem mais vídeo no canal essa semana ainda, hein? Fiquem ligadinhos. Tchau, tchau.